galera. Eu vou começar de agora. Ok. Nesse mundo, onde cresce, todo mundo sabe que aparece. E galera, aqui eu peguei 200 vidas por... Acho que depois de agora começou o mundo extremo. Pedrinho, e hoje eu te matei. Bora. Isso aí! Ai, que sofrimento. Ai, acorda, Pedro. Isso aí! Vou ver sua mãe. Isso! Foi. Tudo. Ok. Bora lá, que fácil. Ok. Me lembro do boss que seu Big Panda. Ah, eu vou mamar. O jumpscare do Corey falando. Ah, eu vou mamar. Que fácil.